Você pode achar que é coincidência que você encontrou essa mensagem, ou que lhe entregaram por puro acaso do destino, mas a verdade é que nós estamos lhe procurando. Você sempre soube que havia algo de errado no mundo. Você só não tinha certeza do quê. Algo que você não podia ver, algo que você não podia sentir. Mas no fundo, você sabia que o mundo que lhe apresentaram é uma mentira. Lembre-se, lhe oferecemos nada menos do que a verdade. É você quem vai fazer a escolha. Você pode acordar amanhã e acreditar no que sempre acreditou, ou você pode continuar vendo esse vídeo e eu lhe mostro até onde a mentira deles vai. Antes de mais nada, você precisa entender. São muitos anos na caverna. Seus olhos vão arder. Tudo o que podemos fazer é lhe apresentar a porta. É você quem deve atravessá-la. Você deve ver com seus próprios olhos o mundo que lhe apresentaram é uma mentira. Para isso, basta escolher qualquer formação natural, como ilhas ou montanhas. A 50 km de distância, ilhas de até 200 metros de altura já deveriam ter sumido no horizonte. A 100 km de distância, ilhas de até 800 metros de altura já deveriam ter sumido no horizonte. Com isso, não vai levar muito tempo até você perceber que o mundo não é como lhe contaram. O globo é uma mentira. A Matrix é a dominação global. Nós somos a resistência. E eu lhe estou convidando a fazer parte dela.